cueca! A gente tá brigando. Vai, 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 vai. E agora aí, eu vou fica parado aí. Aí, ó. Bora, Gustavo. Feito, filha da filha. Ah, tá brigando de feito, Gustavo. Mata. Mata, o que caralho, Gustavo. Fica parado, não tem na rede. Ele não tá indo pra rede, irmão. Tá me dando nervoso. Joga pra dentro da rede. Esquenta, é! De graça, Gustavo! Trabalho! É! Não,